Oi, gente. A eleição se aproxima. E se você acredita no nosso sistema de urnas eletrônicas, no nosso sistema eleitoral, vá à urna e deposite aquilo que você acredita. Agora, se você não acredita no sistema, se você acha que as urnas são fraudadas, se você acha que seu voto não vai contar, realmente não faz o menor sentido você ir no dia da votação e votar. Aliás, ir votar é uma demonstração de confiança no sistema eleitoral. Quem vai à urna está dizendo com essa atitude que acredita e que confia no sistema eleitoral. Porque se não acreditar, se não confiar, não faz o menor sentido a pessoa ir até lá. Por isso, se você acredita no sistema, vote. Mas se você não acredita, faz muito mais sentido, é muito mais lógico e coerente com sua forma de pensar que você não vai votar. No dia da eleição. Se você concorda com essa perspectiva, com essa mensagem, eu peço que você compartilhe esse vídeo e se inscreva no canal A Nova Máquina do Tempo. Eu sou André Teixeira Jacobina e a gente se vê em breve em um outro vídeo.